combine, a record that has since been broken. Despite his speed, Ross struggled with injuries and failed to make a significant impact. During his time with the Bengals, he recorded just 51 receptions for 733 yards, though he did score 10 touchdowns. Ross last played for the New York Giants in 2021, where he caught 11 passes for 224 yards and one touchdown. The Eagles likely have tempered expectations for Ross, especially after a veteran wide receiver recently retired. However, if Ross performs well in training camp, he could potentially earn a spot on the team. As a diehard Eagles fan, this signing of John Ross is a masterstroke that could potentially pay huge dividends for our offense. Ross's blistering speed is legendary, having once set the NFL combine on fire with a 4.22-second 40-yard dash. His raw athleticism and ability to stretch the field are exactly what our team needs to add an explosive dimension to our passing game. Let's not forget that Ross was a top 10 pick for a reason. Despite his struggles with injuries and consistency, his talent is undeniable. He has a knack for finding the end zone, evidenced by his 10 touchdowns on just 51 career receptions with the Bengals. That kind of efficiency is something you can't teach, it's a natural instinct that could thrive in our system. Considering our recent loss of a veteran wide receiver, Ross's arrival couldn't be better timed. If he can stay healthy and showcase his abilities during training camp, he could fill a crucial role and provide us with a dynamic deep threat. Pairing him with our existing wideouts could force defenses to spread out more, opening up opportunities for our running game and underneath routes. This signing is a low-risk, high-reward move. The Eagles are smart to bring in a player with Ross's potential on a one-year deal. It gives him a chance to prove himself without a long-term commitment from the team. If he can tap into the promise he showed coming out of college, we might just witness a remarkable comeback story unfold right here in Philly. Overall, this is an exciting development for the Eagles, and I'm eager to see how Ross integrates into our offense. His speed and playmaking ability could be the missing piece that elevates our receiving core to the next level. Go Birds! Cuidado com a onça! Conheça o ambicioso plano do Amazonas para se tornar nova potência do futebol. O Amazonas FC quer dar um cachoalhão no futebol nacional. Fundado em maio de 2019 com uma proposta comercial de representar o maior estado do país, o clube de Manaus tem dois acessos seguidos no currículo e planos ambiciosos para as próximas temporadas. A meta é colocar a região norte como protagonista no esporte mais popular do Brasil. Em entrevista exclusiva, no dia 6 de maio, o presidente Wesley Couto deixou claros os planos da Onça Pintada: estabelecer o Amazonas como força nacional, incomodar os clubes hegemônicos do eixo Rio-São Paulo, conquistar vaga nas competições Conmebol e até 5 anos e levantar a taça da Série A do Campeonato Brasileiro dentro de até 2 décadas. O objetivo do clube é subir e atingir as competições internacionais para consolidar o trabalho. Ninguém consegue isso por muito tempo, trabalhando apenas nas divisões inferiores do futebol brasileiro. Em 20 anos, temos que ter uma consolidação intensa na Série A, com pelo menos 2 títulos. Em quase anos de existência, 5, o principal feito foi o título da Série C do Brasileirão do ano passado, o que atingiu vaga na Série B 2024, no último fim de semana, e o Amazonas surpreendeu o Santos com o triunfo por 1-0, conquistou a primeira vitória na segunda após 4 rodadas. No dia 22 deste mês, o adversário será o Flamengo na Arena da Amazônia, em confronto decisivo pela terceira fase de grupos da Copa do Brasil. Temos a chance de eliminá-los. As chances podem ser remotas, mas são reais. Se eu não acreditar no que estamos fazendo, é melhor não fazer. Eu só não acreditaria nisso caso não tivéssemos chance, relatou confiante o dirigente do Amazonas. O buraco preenchido pelo Sudeste. Foi em 1986
com o Nacional do Amazonas, que o futebol brasileiro viu pela última vez um clube amazonense na elite. De lá para cá, mesmo com equipes tradicionais como Rio Negro, São Raimundo e Fast Clube, o estado passou a ser esquecido. O buraco deixado pelas equipes locais, combinado com o crescimento e consolidação de gigantes da região sudeste nas competições nacionais e internacionais, fez com que a torcida local voltasse os olhos ao sul do país. É isso, galera. Mais notícias continuem por dentro do nosso canal para não perder nada e ficar ligado no mundo.